Olá, tudo bom? Para quem não me conhece, eu me chamo B-Boy Leônidas. Estamos com mais um vídeo, mais um gameplay aqui pro canal. Tô muito animado nesse domingão. Desculpa o barulho aí, galera. Eu tô organizando o fone. Espero que vocês gostem. Como vocês sabem, eu tô jogando Living the Life, né? Aqui a gente consegue tirar dúvidas, desenvolver melhor o game, entender melhor como é que funciona a jogabilidade desse jogo, né? E vamos embora, vamos que vamos. Aqui ó, continue. Faz um tempinho que eu dei uma parada. Tá jogando aqui. O carro corre, corre. E se tu gostar do vídeo, deixa aquele like, compartilha, se inscreve. Infelizmente eu não posso deixar a música do jogo, né? Porque vocês sabem que eu vou tomar strike da Sony, carro dos direitos autorais. E eu super entendo isso. E também. É, não monetiza, tá ligado? Já é difícil monetizar jogo B-Boy. Então, vocês sabem, né? Eu sei que o YouTube aqui não dá muito, mas já me deu uma mixariazinha já, um trocado. Já me ajudou muito. Eu sei que é demora pra receber, mas de pouco em pouco a gente chega lá. E se você tem um sonho de fazer vídeos pro YouTube, mano, faça. Crie seu conteúdo, tá ligado? Faça algo que você gosta, que você tem habilidade, que você tem. É todo um portfólio para mostrar, né? No meu caso aqui eu faço vídeo de break, como vocês sabem. Faço algumas músicas no meu canal da Banca da City. Só vocês colocarem no YouTube Banca da City que vai aparecer lá. Tem algumas músicas lá. É, dificilmente eu tô divulgando elas, mas eu tô voltando com força. Eu tô regravando elas e é isso, gente. E sem mais delongas, vamos pro que interessa, né? Eu tô falando demais. Se gostar, já deixa aquele like aí. Olha lá. Nice skills, boas habilidades. Aqui eu vou logo pro torneio. Eu tenho esses desafios aqui, ó. Top Rock, Footwork, Freeze. Tem de Power Move? Tem não. Acho que acabou. É, acabou. Só tem Top Rock, Footwork, Freeze. É, não, pera aí. Tem Outlaw, ó. E agora a gente vai pro torneio logo. Desenvolver esse torneio aqui, ganhar ele. Pá. E vamos que vamos. Aí, ó, flow. E aqui são, é torneio de 4 caras, ó. Esse primeiro torneio que eu pego de 4 caras assim, tá ligado? Diferente. Olha eu aí, ó. Custom. Pá. Começou. Watch out now, watch out now, get me, watch out now, get me, watch out now, turu tu turu, ta ta, turu tu turu, ta ta, turu tu turu, get money, get money, get money, hey, get money, get money, selva de pedra, papai. Olha lá, custom com rock, duque e rosa rock, eu acho. É pra ver quem permanece ali com aquele. Como é o nome? Com aquela correntezinha ali, ó. Esse jogo aqui, mano. É. Tu é doido, ó. É outro nível. Aí, ainda não é minha vez, não. Fiquei por último, eu acho. Olha lá, Rosa Rock. E galera, é o seguinte. Vou mandar um recadinho aqui rápido pra vocês. Se vocês dançam break na sua cidade, pá, tem uns treinos lá e não tem muita biguel, mano, é porque vocês precisam incentivar mais as mulheres, tá? As mulheres ficam um pouco acanhadas pra começar a dançar. Aí agora é minha vez. Vamos ver. Eu não lembro muito bem os meus movimentos, mas nós desenrola. Ei, tu, mudou até o som, papai. Tu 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 turu, ta ta, tu tu turu, tu. Six step agora. Toma aí um Austrália, bonitão. Aí eu já dou um backspinzinho aqui, pra uma variaçãozinha dele. Subo pro flare pra tirar a braba. Pá. Desço no moinho. Dou uma turtle. Pá, um cricketzinho. Já volto, dou-lhe um ufo.
Six step novo. Hey! Hey! E acabou-se. Eita, eu não lembro muito bem as conexões do movimento mais, tá ligado? Tem que treinar pra lembrar. Mas acredito eu que eu não vou perder essa daí, não. Eu tô com ouro, né? Então vai sair um agora, né? O que der a entrada mais, digamos assim, mais fraca. E depois vai disputar de novo. Pam, pam. Tchuc, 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 pam. Pam. Aí, tá vendo? Agora é a outra rodada. E aí, você já agradeceu a Deus por hoje? Se não agradeceu, agradeça, viu? Agradeça, agradeça por estar vendo esse vídeo. Tá ligado? Dê um sorriso, se alegre, se estiver desanimado. Vá treinar, vá escrever, vá desenhar, vá ler, assistir um anime. Tem muita coisa pra fazer, pô. Tem muita coisa pra fazer. Olhe para a vida com outros olhos. Eu sei que às vezes é difícil, né? A gente não veio para cá para ser fácil. Veio aí nessa correria, anos e anos aí, ó. Não sou reconhecido mundialmente nessas paradas não, mas tô feliz. Tô vivendo. Aconselho fazer o mesmo. E aí, agora é minha vez, é? Vou aloprar logo. Tem um ralo heavy spin ainda pra usar, né? É. Só não posso errar. Se eu errar, eu me lasco. E repetindo o movimento, repete não, macho. Ai, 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 não! Me lasquei. Me lasquei. Oxi, tá feliz por quê, meu irmão? Vai perder, pô. Eu tô com bronze. Esse bicho vai tirar a minha entrada fácil, fácil. Poxa, já era. Aí, por quê? Eu errei. Porque eu tentei fazer a transição, mas eu não esperei o tempo certo para fazer a transição de um movimento para o outro. Fiquei apertando aleatório, tentando fazer a transição e me ferrei, ó. Cadê? Acabou, ó. Do que, ó, tá vendo? Me lasquei, fiquei de fora. Vamos ver quem ganha. Com o Duke e com o Hulk. Eu vou apostar em com o Hulk. Em primeira aí. Oxe, já caiu. Que é isso, macho? Que queda feia foi essa? Já não ganha mais. Duke tá no estale do caramba, casaco. A roupa pesada. Tom, pegou o beat quase. Tu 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 tu. Taru tata turarurara, taru tatu taturarurá, taru tata, olha tudo. Já voltou pro Endemio, naquele pique. Haja estamina, viu? Haja energia. Aí, ganhou, ó. Bom. Olha o cara dando um incentivo. Mantém indo, pô. Você vai ficar melhor e pá. Eu sei que não foi dessa vez. Que mágoa. Ah, nem sempre a gente ganha, né? É isso, meu povo. Perdi. Depois eu jogo de novo pra tentar ganhar. Já são 9 minutos de vídeo. Vocês sabem como é que funciona aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Nem sempre é vitória. Nem sempre nós ganha.
Vou dar uma treinada depois aqui, ó, no templo, pra lembrar dos movimentos e voltar lá e detonar. E é isso, gente. Se tu gostou, já deixa o like, compartilha. Sabe como é que faz, né? Sabe como é que funciona a plataforma do YouTube. Tamo junto e até o próximo vídeo. Falou!